Salve, salve, pessoal! Aqui é o House. Bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Zoo. Hoje a gente vai fazer duas construções, galera. A gente vai fazer um observatório bem diferente, que eu acho que vocês vão gostar bastante. E os banheiros, mano. Tem que... O zoológico não tem banheiro, cara. Como assim, irmão? Que isso? Não. Ó. Apesar que tem bastante mato por aí, né? Mas não, galera, a gente vai fazer o banheiro e vai fazer um observatório bem legal, certo? Então, se vocês gostam da série, galera, gosta do canal, já deixa seu gostei, clica no like, se inscreve no canal e bora jogar! Bom, galera, como vocês estão vendo, a gente finalizou o vídeo anterior e iniciou esse vídeo chovendo. Mano, eu não sei. Eu não sei o que tá acontecendo com esse mapa que tá... Que começou a chover, mano. Desequilibrou o negócio, ele tá chovendo. Outra coisa que vocês podem perceber também é que... Cadê os golfinhos? Eu coloquei um spawn de bicho, galera. De todos os bichos, um. Vai nascer um bicho a cada 10 blocos... Vai nascer um bicho num grupo de... No mínimo um, no máximo um. E com a chance de nascer 10. Ou seja, não vai ter bicho nenhum no jogo. Ó, só tem um golfinho lá, ó. Tá vendo, ó? Eles estão começando a nascer. Eu tenho que aumentar também esse range deles, ó. Lá tem como você coloca assim o espaço entre que um e o outro nasce. Ligado? Por quê? Porque a gente vai colocar esses bichos no nosso zoológico. A gente não precisa deles no mundo, tá ligado? A gente precisa deles no zoológico. E a gente consegue eles comprando, né, meu? Então tá tranquilo. Certo? Ó, enquanto não passa a chuva, a gente vai fazer aqui, ó, o concreto. Você pode ver que eu tô até aqui na janelinha dos concretos aqui, que a construção... Ai, meu Deus. A construção que a gente vai fazer hoje vai usar concreto. Além disso, vocês estão vendo que eu tô sem a shaders, mano. Eu tirei a shader porque vocês sabem que no... nas shaders não aparece a construção, né, do schematic, né? Então eu já comecei já sem ela, já pra gente não perder tempo, certo? Já, e pra construção sempre tem que precisar trocar. Gravel, que nem as pessoas gostam de falar. A gente vai usar esse azul aqui. Vai usar esse cinza, que é ink com bone meal para fazer. Deixa eu já fazer ele aqui já para ficar, né? Porque a gente não tem ele. E vai usar esse roxo aqui também, que esse roxo aqui é vermelho e azul. Então vamos mais um corante rose e mais um lápis para fazer o roxinho. Fazer um de cada. É só esses dois mesmo? Que esses... Que isso, velho? Tá pega, velho! Que isso, velho? Oh my God! Jesus Maria José! Essa textura do Wills é muito louca, velho. Fica fazendo esses barulhinhos, cara. Bicho é lazarento, velho. Colocar umas texturas lazarentas dessa. Vamos lá, galera. Vamos colocar aqui esse concreto, né? Beleza, galera. Acabou a chuva. Vamos lá, então, fazer a construção? Ó, já tô aqui com todos os blocos que precisa. Vamos lá, galera, vamos lá. Certo? Ó, olha como tem bem menos peixinho, ó, tem bem menos coisa, tá? E ó, o sapinho. É, só pra fazer esse barulhinho. Ó a textura do Wills como é legal, galera. Ela deixa as coisas tudo 3D, ó. Tá vendo? Bem legal a textura. Olha lá, o sapinho. Certeza que ele vai sumir logo, ele vai pular daí, vai sair fora. Vamos lá, vamos carregar, galera. Vamos carregar, então, os banheiros. Vamos lá. Belezinha. Olha como que vai ficar. Deixa eu só rotacionar ele aqui. Vamos colocar aqui. Vamos colocar o de menino e o de menina, né? Quanto que ele ocupa? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deixa eu começar aqui. Eu vou começar a fazer na mão, né? Aí depois eu dou uma acelerada. Limpar o terreno. Pra gente conseguir... Visualizar os blocos, porque uma coisa ruim é você construir sem limpar o terreno, cara. Você começa a se perder dentro da construção, tá ligado? Aí, galera, beleza. Finalizei aqui a limpeza. Nossa, tá cheio de lixo aqui, mano. Beleza. Vamos lá, a gente vai começar a colocar prismarine aqui no chão, aqui, ó. Certo? O chão é de prismarine.
Porque é só a primeira construção de hoje, hein? Depois a gente vai fazer nosso observatório pra lá de especial. Beleza, galera, já acabei a primeira construção aqui, só que deu um desacerto no caminho, porque a construção tava errada, cara, tava faltando um bloco pra um lado. Eu não vou mostrar ainda, ela não tá completa, tá? Daqui a pouco eu vou finalizar a outra aqui, e aí eu já mostro pra vocês as duas junto, tá ligado? Bom, galera, a gente já terminou já a construção lá, ok? Agora a gente vai fazer as coisas que vão dentro dela, cara. Deixa aí, eu ver. Ó. Tá saindo aqui, galera, as nossas privadas. Tem 12, eu acho que já tá bom, certo? Eu acho que é 5 de cada lado, eu não tenho certeza. Tá, beleza. Eu acho que a gente tá com tudo que a gente precisa. Deixa eu só fazer um checklist aqui. Assim, sim, lembrei. Falta os vitrô, galera, os vidros. Esses vitrozinhos aqui é bem bonitinho, galera. Eu vou levar 15, cara. Se faltar, beleza. Se faltar, não tem problema. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que é 7 em cada lugar, velho. Aí, galera, chegamos aqui. Certo, mano? Yes! A gente vai... Como a gente vai decorar aqui dentro mesmo? Whatever. Nossa! Vamos ver se a gente tem... Ah, ainda bem que a gente tem aqui, ó, um pouquinho, cara. Nossa, velho. Puxa. Isso aqui foi por quê? Porque eu coloquei a camada de fora primeiro do que a de dentro. Tá vendo, ó? Já deixei as janelinhas tudo pronta pra gente colocar os vitrozinhos, galera. Vamos voar aqui. Os vitros vai na parte de dentro ou do lado de fora? Vamos colocar ali naquela parte de fora ali que fica melhor. Aqui dentro fica muito pra dentro, tá ligado? Cara, eu acho que vai dar conta certinho, mano. 7. Um alarme de incêndio, certo? Tem que ter. Essa cadeirinha aqui, ela vai ficar só no masculino, porque ela é o cara que cuida do banheiro. Vai ficar só no masculino, vai ficar aqui, certo? Vamos colocar aqui, ó. Ih, galera, meu vizinho chegou e já ligou o som. Vamos colocar os toaletes, certo? Ah, não, é o vendedor de pamonha. Aqui é os toaletes, aqui é o masculino, aqui é o banheiro masculino, tá? E aqui... Caraca, mas tá faltando um negócio aqui, velho. Oxi, my fucking God, mano. Como que é? Deixa eu ver onde que tá o botão aqui. Tá... Os banheiros são apertadinhos mesmo, galera. É só pra fazer o basicão, não é pra ficar enrolando não, velho. Sabe qual é? É só pra fazer o basicão mesmo. Vai lá e desocupa logo aí, irmão, que tem... Inclusive, galera, aproveitando que eu coloquei aqui, né? Já vou fazer o uso aqui do negócio aqui, né, galera? Tá ligado que precisa, evacuar certas horas, né? Dá licença aí, galera. Vai pra outra parede lá, mano. Ui, meu Deus do céu. Ave Maria, Berg, vai sujar tudo. Nossa, vai sujar tudo, a asa. Ei. Galera, para de me olhar, galera. Caraca, maluco. Nossa senhora, o house tá muito podre. Meu Deus. Esse banheiro não tem porta, velho. Beleza, galera, fui lá, voltei, mano. Peguei umas portas, tá ligado? Porque não dá não, galera. Não dá pra fazer isso aí de porta aberta não, mano. Tá maluco, velho. Louco. Bom, aqui a gente vai colocar o nosso papel higiênico no mesmo lugar. E aqui também vai ter um diferencial que vai ser O radinho, ó. Ele vai ficar com o radinho, galera. Aê, moleque. Nossa, como é que desliga isso? Meu Deus, como é que desliga isso? Pronto. Puta. Não é pra ligar não, velho. Liga isso daí não, cara. Pelo amor de Deus. Agora só falta o cara que vai ficar cuidando daqui. Tá aqui o banheirinho, certo? Acho que ficou bem legal. Tá o masculino e o feminino. Falta só uma coisinha que eu vou fazer lá agora. Antes de ir, eu vou colocar as plantinhas. Mas falta uma coisinha ainda, cara. Agora que eu lembrei. Falta uma coisinha que vai ser bem legal, que vocês vão gostar. Deixa eu ir lá pegar. Aí, galera, peguei. Esse daqui, ó. DecoCraft. Duas etiquetinhas. Que a gente vai colocar aqui.
aqui, que é das meninas. E aqui, que é dos meninos. E aí, galera? Da hora, né? Aqui é etiquetinha pra não ter erro, galera. Certo? Padrãozinho, hein? Beleza? Vamos voar. Olha onde eles ficaram. Certo? Ainda não mexi ali, ó. O panda tá ali. Hoje a gente não vai colocar bicho, certo? E agora a gente vai fazer a segunda construção do dia, que eu queria que ficasse bem ali, cara. Mas aí eu não vou ter lugar pra fazer o aviário, velho. Então, o que eu vou fazer? Vou fazer ela exatamente aqui, ó. Nesse canto aqui. Ela vai ser bem grande, galera. Então tem que ser... Acho que aqui pode ser. Certo? Essa aqui a gente vai fazer com time-lapse. Beleza? Então partiu! Bolas, vamos lá, galera. Agora com shader, agora a gente vai lá finalizar a construção. Vocês viram a timelapse, vocês viram já também a thumbnail, né? A gente vai fazer um elevator, cara. Vamos fazer aqui dois elevators. Esses elevators aqui são os mesmos do Open Block. Vocês já conhecem eles, tá? Eu vou demonstrar pra vocês agora. Vambora, galera. Vamos voar aqui, ó. A shader é bonito demais, nossa. E aí? E aí a gente usa aqui, ó. O nosso elevator, galera, ele é um bloco de elevador. A gente coloca ele aqui, ó. Ele tá ligado naquele ali, ó. Aquele lá de dentro, lá, ó. E, ó. A gente tá aqui em cima. Que da hora. Legal, né? Ficou legal, galera? Enfim, tá aí a construção. Eu vou subir lá pra gente finalizar lá. Certo? Estamos aqui, ó. E é nóis, galera. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o gostei, galera. Clica no like aí. Próximo vídeo a gente vai colocar um recinto de animal e colocar novas pessoas, tá? Então, calma. Não precisa ficar mandando nome, não. Porque eu não vou olhar todos os vídeos. Coloca o nome no vídeo certo, tá? Próximo vídeo a gente vai fazer os bichos do pântano. A gente vai colocar a cobra e a salamandra gigante. É. Por enquanto, uma cobra e uma salamandra. Talvez tenha mais bichos. Se tiver, eu escolho mais comentários, tá? Nesse vídeo, vocês podem pôr o nome da cobra e o nome da salamandra, que a gente vai fazer o bioma do pântano no próximo vídeo. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que tenha gostado. Clica no gostei. Se inscreve no canal. Mostra o canal pra todo mundo, certo? Vamos tentar bater a meta de 1000 likes, galera. Se bater a meta de 1000 likes nesse vídeo, próximo vídeo eu vou colocar... Vai ser o número de maior... Vai ser o vídeo que eu vou colocar mais gente no parque, tá ligado? O próximo vídeo. Então, mostra o vídeo pra todo mundo na sua escola, pra todo mundo que você conhece que gosta de Minecraft. Se bater 1000 likes, o próximo vídeo eu coloco um montão de gente no parque, tá? Beleza? No princípio, eu vou colocar só 2, que são os tratadores. Mas se bater o número de like, a gente coloca mais. E tá chovendo de novo. E é isso aí, galera. Finalizar aqui antes que
aconteça mais alguma coisa. Deixa o gostei, se inscreve no canal, mostra o vídeo pra todo mundo. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu! Deixa eu correr pro banheiro agora que tá sinistro aqui, mano.